O que você está fazendo? O que você está fazendo? Tô tirando. Tá furando, amigo? Saiu tudo, mãe. Saiu tudo? Onde mais você vai furar agora? Mas vou tirar aqui, ó. Aqui, Onde você vai furar? ó. Mãe, vem aqui, mãe. Então fura pra eu ver. Saiu tudo, mãe. Saiu tudo já? Você tá fazendo buraco? Furadeiro e esse aqui. Nossa, como você trabalha, hein? Agora parou. É? Agora parou. Parou de furar? Parou. Vai fazer o que agora? Vai encher do quê? Porque... Madeira. Porque madeira. Vai encher a furadeira?